Olá pessoal, eu me chamo Alcídia e estou aqui para compartilhar para vocês alguns remédios caseiros que faz bem para a nossa saúde, que vai fazer toda a diferença. Então, hoje vamos começar com um remédio para o ronco. Ele é bom para ronco, para cabelo, para coração e para unha. Olha minhas unhas como são lindas. Brincadeira. Mas estamos aqui para compartilhar então com vocês melado de cana, não vou mostrar a marca, né? E água morna e uma colher. Então, a gente vai... Opa, vocês me desculpem, tá? Vamos colocar uma colher de melado de cana. É muito bom para a saúde. Aí, opa, não tô conseguindo cantar, mas me desculpe, que é a primeira vez que eu tô aqui. A gente lama a colher para não sujar a toalhinha e vamos tomar, que ele é muito bom, muito gostoso. Então você repete, toma por 2 meses, para e começa 8 meses depois. Vai fazendo, você vai ver como vai ser bom para a tua saúde. Então, eu quero agradecer muito a atenção de vocês e também eu quero que vocês dão um joinha, compartilha para mim, me ajuda, tá? É meu primeiro canal, minha primeira experiência na TV. Ah não, no celular. Então, um beijão para todos vocês.